9 anos, sou recente candidato à Universidade Europeia em Portugal. Os pré-requisitos para a entrada no curso de exercício e saúde, que é o que eu quero exercer e praticar este curso, são feitos aqui na Universidade de Real Madrid. E esses pré-requisitos eu estava à espera de uma resposta muito menor, ou seja, esperavam menos e estão muito elevados, superaram todas as expectativas que eu tinha. E estou a gostar muito da universidade em si, estou ansioso por fazer os testes para entrar no curso e é isso, basicamente.